você vai aplicar, vai entrar em favoritos, não pode ter nenhum jogo dentro de favoritos. Para tirar os jogos dos favoritos, vai apertando esse botão no meio, até ficar sem nenhum jogo no favoritos. Aqui dentro você vai clicar A, vai reativar o menu do sistema. O menu do sistema reativado, você vai entrar em opções de áudio e vai clicar aqui, música de fundo, vai tirar o áudio. Uma vez dentro do jogo, você pode aumentar e baixar o som no jogo, utilizando o botão frontal do lado esquerdo e a alavanca para baixo, vai baixar o volume do jogo, e a alavanca para cima vai aumentar o volume do jogo. Para desativar novamente o menu do sistema para ninguém desconfigurar, você vai entrar em opções de interface, modo de interface, quiosque, e vai confirmar. O menu vai estar desativado, não vai aparecer de novo, certo? E não tem mais a música de fundo. Harvesting